Fala rapaziada, tudo certo com vocês? Resolvi fazer uma análise desse primeiro jogo do Atlético na temporada 2021, estreia dos aspirantes do Campeonato Paranaense. Infelizmente, não foi como a gente imaginava, tinha gente botando a expectativa lá em cima. Eu imaginava um jogo complicado, porque era um time que nunca tinha jogado junto, um time sem treinamento, um time jogando no estádio pior. A gente vai desenvolver todos esses pontos que levaram em consideração a derrota do Atlético para o Cianorte no Campeonato Paranaense. Nunca é bom começar perdendo, mas acho que é um jogo que a gente consegue entender mais ou menos o que aconteceu ali. E eu vou tentar explicar para vocês. Vamos tomar cuidado com a corneta, vamos tentar avaliar o contexto. A gente fala muito sobre contexto aqui no canal e a gente não fala disso por acaso, sabe? A gente fala disso porque realmente faz muito sentido a gente analisar tudo o que envolve uma partida para entender o que aconteceu dentro dela. Mas antes de começar, eu vou pedir: deixa o like, comenta no vídeo, se inscreve no canal, participa, vai ajudar muita gente. O Três Pontos renovou toda essa estrutura. Agora é microfone, é câmera nova, é iluminação nova, então conto com vocês. É só apertar o botãozinho aqui, se inscreve no canal, curte. Quem puder, vira membro, que ajuda bastante também. Enfim, vamos começar a falar do jogo? Seguinte, eu criei um roteirinho na minha cabeça, eu vou tentar seguir esse roteirinho. Primeiro, temporada 2020 acabou na quinta-feira, quando o Atlético ganhou do Sport, e a temporada 2021 começou no sábado. Óbvio, a maioria desse elenco de aspirantes não estava junto com o time do time principal. O time de aspirantes estava ali fazendo seu trabalho e tal, mas uma peça bem importante estava: o treinador, né? O treinador Antônio Oliveira estava na beirada do campo na última rodada do Campeonato Brasileiro. Ele começou a ter foco no Campeonato Paranaense agora. E não o Rafael Guanais, que já conhecia a maioria desse elenco, que já tinha trabalhado com esse elenco. O Antônio Oliveira está conhecendo os jogadores, o Antônio Oliveira está conhecendo as características, está conhecendo a formação ali, onde cada um se sente melhor. Então, acho esse um ponto muito importante. A falta de entrosamento ainda, não só da equipe. Falta entrosamento da equipe, porque é uma equipe que jogou pouco junto, é uma equipe que treinou muito pouco, porque não teve pré-temporada, né? Mas a falta de entrosamento também entre equipe e técnico. Acho esse um fator muito importante. Não ter pré-temporada, a gente nem precisa falar, é um fator essencial para um time não jogar bem, afinal não treinou junto, é preparação física é complicada, não tem entrosamento. Então, vários pontos para a gente falar também dessa falta de pré-temporada que pode ajudar muito o time principal. Esse tempo que vai ser preenchido pelos aspirantes jogando no Campeonato Paranaense, quem sabe ali até alguns joguinhos extras das competições a mais, como Copa do Brasil, Sul-Americana e tudo mais, deixar o time principal treinando, tendo algum momentinho ali de folga para ficar com a família e tudo mais, pode ser muito mais importante lá na frente. Então, dá para falar que o time de aspirantes está pagando o pato para o time principal conseguir ter essa folga física ali na 37ª rodada do Campeonato Brasileiro. A gente vai ver o Atlético correndo mais que os adversários, a gente vai lembrar desses jogos com 2 dias de diferença entre a temporada 2020 e a temporada 2021. Acho que a gente precisa falar também um pouquinho do gramado, né, da estrutura apresentada. É complicado, cara. É complicado, assim. Um campeonato estadual que tem o seu valor. Eu não sou a favor do fim dos estaduais, não. Mas, pô, os clubes precisavam se organizar melhor, a federação precisava se organizar melhor para apresentar um campo, pelo menos nas medidas que, porra, esses caras estão acostumados a jogar Brasileirão Sub-20. Você teve um Iago, um Denner, vários jogadores ali atuando Série B de Campeonato Brasileiro. Então, os jogadores que atuaram contra o Cianorte estão acostumados não só como um gramado muito diferente, porque a gente via que era um gramado bem menor, mas com uma estrutura diferente, cara. No primeiro tempo, a gente viu os jogadores ali no sol. O Iago César, o Mingote, estavam no sol. Aquilo ali já vai desgastando, sabe? Se você falar isso para qualquer fisiologista, para qualquer preparador físico, vai falar: pô, esse cara aí não tem condição de jogar um tempo inteiro. E o Mingote acabou entrando, e o Iago César acabou entrando, e a gente já vai avaliar as entradas desses jogadores. Então, campo menor do que esses jogadores estão acostumados, campo ruim, grama dura, bola quicando bastante e falta de estrutura em todo o estádio também é mais um ponto que eu acho que dá para entender porque o Atlético não jogou tão bem.
Agora vamos falar um pouquinho do adversário. Não foi uma partida primorosa do Cianorte. O Cianorte acabou achando um gol de bola parada ali, teve algumas chances que acabou incomodando, mas foi um time que ficou, na maioria do tempo, fechadinho lá atrás, buscando contra-ataques e tentando ser um time muito físico. Esse time sub-23 do Atlético é um time forte, mas o time do Cianorte era um time só de brucutu. Se você visse o lateral, camisa 2 do Cianorte, pô, o cara era um monstro. Camisa 9 do Cianorte era um cara muito forte também. Então a gente precisa levar em consideração que o estilo de jogo do adversário era muito compatível ao contexto. O Atlético fica tocando bola ali, não conseguiu realmente achar os espaços. Acho que também tem uma grande responsabilidade do Atlético nisso, mas estava muito confortável ali o Cianorte, na né, defesa e tudo mais. Então acho que isso precisa ser levado em consideração. Foi difícil, foi uma retranca e o Atlético deve encarar mais retrancas por aí. A questão é, será que vai ter um estádio tão ruim? Porque o estádio do Operário é muito bom, o estádio do Londrina é muito bom, o estádio do Cascavel é muito bom. Não é uma tônica todos os estádios do Campeonato Paranaense serem desse nível, o que interfere bastante no desenvolvimento do jogo, no desenvolvimento das partidas. A gente já falou de gramado, a gente já falou de estrutura, a gente já falou de falta de entrosamento. Vou falar do Atlético, né? O Atlético que não fez um bom jogo. Eu tenho algumas observações sobre a escalação inicial, porque eu acho que poderia ser uma escalação mais simples. O zagueiro fazendo papel de zagueiro, o primeiro volante fazendo papel de primeiro volante, o lateral esquerdo fazendo papel de lateral esquerdo. Porque eu sou amarradão se o Antônio Oliveira tiver ideias novas, um bom repertório ofensivo. Acho que vai dar super certo se ele tiver tempo para desenvolver isso, mas não era o contexto ideal. Como a gente falou, o Atlético estava jogando num estádio ruim, numa estrutura ruim, num gramado ruim. Essa ideia do jogo ali desse 3-4-3, onde os laterais viram meio-campistas, um jogador do meio-campo volta para fazer a saída de bola, três jogadores lá na frente, os pontas atuando por dentro, são características muito do jogo posicional. Eu vi várias semelhanças do jogo do Antônio Oliveira com o jogo do Dorival Júnior, mas a gente vai ter vídeo hoje falando sobre o Antônio Oliveira. Eu acho que poderia ser um jogo mais simples. Talvez dois centroavantes, Bissoli e Mingotti, para explorar o jogo aéreo mesmo. Eu acho que existe uma necessidade muito grande de mostrar algo novo no Atlético, sendo que o básico, às vezes, é o que precisa ser feito. Eu acho que o Atlético deixou de fazer o básico para ter uma ideia mais elaborada, uma ideia que era incompatível com o cenário. O pessoal da Futuri costuma falar: vale ideias na frente de contexto? E o contexto engoliu a ideia do Antônio Oliveira, mas como eu falei, a gente vai fazer um vídeo falando sobre nosso professor, o Mr. Antônio Oliveira. Falando um pouquinho sobre o time, fazendo uma avaliação de quem jogou bem, quem jogou mal, acho que o Atlético cedeu muito espaço no lado esquerdo. Se eu tivesse que falar um defeito do Atlético, foi esse, assim. O time cedeu muito espaço no lado esquerdo, foi um time que teve uma dificuldade de criação muito grande, porque o Cianorte se fechava muito bem. Então, só por isso eu falo que nosso ataque titular, principalmente no primeiro tempo com o Reinaldo, Jajá e o Bissoli, foi muito discreto e achei o Jaderson fazendo uma partida abaixo. O lado direito foi pouco utilizado, achei o Denner bem discreto, achei o Kelvin discreto. Como eu falei, o Reinaldo não conseguiu aparecer para gerar jogo e a gente vai precisar muito de Reinaldo e de Jajá ao longo do campeonato, então não vamos criticar, não vamos criar uma quizumba que não deve ser criada, sabe? Foi um jogo difícil para eles jogarem. O cenário ali era bem complicado. Mas acho que o nosso meio-campo poderia ter sido diferente com a entrada do Cauã. Senti falta da entrada do Cauã. Não entendi a preferência pelo Ramon de verdade. Vejo o Matheus Anjos com potencial de ser um líder ali do setor. Eu já tinha feito um vídeo recentemente falando sobre o dono do meio-campo do Atlético. Acho que o Matheus Anjos tem potencial para ser esse dono do meio-campo do Atlético. No time de aspirante, gostei da participação dele, voltando quase na zaga em alguns momentos para buscar jogo, tentando acelerar bolas. Não conseguiu ser muito efetivo porque o time do Cianorte estava muito fechado, mas diferente do Denner, acho que o Matheus apareceu bastante e conseguiu ajudar. Não escalaria o Luan Patrick de volante, mas já que ele foi escalado de volante, acho legal a gente ressaltar que fez uma boa partida, sempre com muita personalidade, errando muito pouco. Acho que o Lucas Halter e o Edu erraram bem mais que o Luan Patrick. Isso conseguiu ser simplesmente percebido por quem viu o jogo. Tô tentando lembrar. Acho que muita gente pegou no pé do Bento pelo gol
Mas, pô, acho que fez uma boa partida o Bento, fez boas defesas, umazinha ali no final, quando o Ramon deu mole no lance, se esticou todo, pegou a bola. Então, acho que vale elogiar também a atuação do Bento. Então, no primeiro tempo, assim, são os três jogadores que eu destaco: Matheus Anjos, Luan Patrick e Bento. Chegou a segunda etapa, a gente imaginou que ia haver um time diferente, não mudou muita coisa, mas eu acho que dá para destacar alguns jogadores que entraram, assim. O Mingote, acho que foi bem. O Elias Carioca me surpreendeu bastante, entrou bem na partida. O Iago César entrou bem na partida. Então a gente precisa tirar alguns contextos formados da cabeça para começar a avaliar esse trabalho de aspirante. Muita gente reclamou de ver o Elias Carioca relacionado, mas foi melhor que Reinaldo, foi melhor que o Jajá. Ano passado, por exemplo, poucas pessoas botavam fé no Christian, que foi o grande destaque do time. Então vamos diminuir um pouco o muro ali que você tem com o jogador, a implicância que você tem com o jogador. Talvez o Elias Carioca pode ser o destaque aí desse time aspirante. Quem sabe? A gente não tem bola de cristal, então eu posso falar o que eu vi em campo, e eu vi um Elias Carioca participativo, vi um Elias Carioca ajudando a criação ofensiva, aumentando bem ali a produção na frente. Gostei do que eu vi, acho que merece ser destacado. O Ramon não entrou tão bem. E acho que foi isso, assim, dos jogadores que entraram. Destaquei Mingote, destaquei o Iago. Acho que foi isso. Acho que eu não estou esquecendo de ninguém, não. Mas, rapaziada, muito cuidado. A gente precisa muito dos aspirantes para reforçar o time principal. Então vamos pegar leve com as críticas. O contexto, como eu falei, não ajudou. A gente não sabe nem se o campeonato vai seguir ou vai ser paralisado. Vou tentar apurar isso nos próximos dias. Mas, para o primeiro jogo, eu achei pouco. Eu confesso, achei pouco. Mas não tenho a menor dúvida que existe um potencial de crescimento gigantesco nesse time, nesse grupo. E vamos estar aberto para surpresas também. Eu sei que tem muita gente esperando o Jajá, eu sei que tem muita gente esperando o Reinaldo, eu sei que tem muita gente esperando o Matheus. Mas vamos abrir nosso coraçãozinho para um Elias Carioca, para um Julimar, para jogadores que têm menos hype. Às vezes esses aparecem mais do que outros. Então é isso, acho que eu consegui trazer pontos interessantes. Eu acho que o entrosamento entre jogadores e técnico vai melhorar bastante. Eu acho que o entrosamento entre jogadores e jogadores vai melhorar bastante. Eu acho que o Atlético naturalmente vai render muito mais na Arena da Baixada. O Luiz Souza me lembrou, inclusive, do ano passado, onde o Atlético fez um jogo bem ruim contra o Londrina, fora de casa, e goleou por 5-0 em casa ali na reta final do Campeonato Paranaense. Então, muda bastante, muda mesmo assim jogar na arena e não jogar na arena. E acho que é isso, rapaziada. Não sei mais nenhum ponto para destacar. Qualquer questão que vocês quiserem debater comigo, podem deixar nos comentários que eu vou responder vocês. E torcer para o campeonato seguir em segurança, obviamente. Não quero ninguém contaminado. E para o Atlético desenvolver ainda mais esse time que foi uma estreia discreta, mas eu não deixo de ver um potencial muito grande nesses jogadores, beleza? Acho que é isso. Tamo junto, é nóis. Gostaram do áudio novo? Gostaram da câmera nova? Três pontos sempre crescendo aí. Valeu!